Isso que nós acabamos de assistir no Riviera e essa concentração, porque é que foi especial para a família Lima? O Tony não era uma pessoa daquelas. Não gostava muito dessas coisas. E eu disse: era uma falsa, tem que fazer alguma coisa por isso. Na memória dele. E depois eu tive um colega meu, que é o meu guitarrista, que eu toco agora com ele, a Colombo teve muita influência nisso. Ele disse: Eba, não, a gente temos que fazer uma coisa especial para o teu irmão. E fez muito trabalho, que agradeço-lhe muito. Ele, a Sandy, e os meus guitarristas. Meus guitarristas não, somos todos guitarristas não. O trabalho que fizeram que foi uma coisa especial. Eu nem esperava de tanto. E o pessoal que estava lá tudo a ver o que a gente estava fazendo. Foi impecável. Eu nunca esperava aquilo que estava ali. Mas foi um evento especial para pessoas especiais. Porque vocês também, Sim. durante toda a vossa vida, que já foram muitos e muitos anos. Eu toquei com o Tony 36 anos, todas as semanas. Corremos muito nessa terra. Vocês Muitos lá. foram a muitos sítios e acompanharam Muitos. muitos Muitos guitarristas. fadistas. Aqui e lá. E A também. mim, de lá. Que vinham de lá e Venham que de lá vocês para aqui, tinham sim, que senhora. atuar. E como tu dizias há bocadinho, eu gosto dessa humildade. Todos eles são especiais. Todos. Vocês podiam ter alguma preferência, eu acho que isso é normal, É faz parte normal, do ser humano, yeah. mas vocês sempre respeitaram todos. Respeitaram todos e tudo respeitaram de nós. Para tudo, à parte que os irmãos Lima foram sempre respeitados, não podiam fazer mais do que aquilo que fizeram para a gente. Abel, naquele momento em que nós perdemos sempre alguém que nos é tão querido, foi difícil para ti sentires que perdeste o teu companheiro? Não se passa um dia que eu não me lembro de minha irmã. Como foi retomar? Onde é que tu te foste buscar forças para fazer isso? O meu colega é que me puxou mais para fazer isso. Ele disse: temos que fazer uma coisa especial para o teu irmão. E ele disse: isso vai ser o maior evento de 2024. E da maneira que eu vejo, como foi feito, vai dar muito o que falar. Os artistas todos chamaram-me, alguns, a Bela, nunca vi nada igual. O profissionalismo que estava ali, os artistas todos, uns com os outros. O contato de uns com os outros e fazerem o que fizerem. Ele disse, uma pessoa de Mendes disse: olha, eu nunca vi, em 48 anos que estou aqui, eu nunca vi uma casa dessas. E disse: epá, alguém tem, às vezes tem que abrir o caminho. Oxalá que faça e mais vezes, para certos casos de necessidade, e tivemos um grande sucesso naquilo. Que fizemos. Também um dos objetivos daquele evento era angariar fundos para o Lifespan Lifespan. Cancer Institute. E eu sei que vocês, à data que nós já estamos, vocês já têm o resultado da angariação de fundos. Queres-nos dizer? Eu sei que a Mary Jo dá-te autorização para dizer, Yes. porque nós aqui também convidamos para ter mais um elemento também da Exato. parte do Tony. E ela diz: pede-me tudo menos para ir à televisão. Eu disse: ok. O Abel, fará o lugar dos dois. Aquilo foi um sucesso grande. Depois das despesas todas que a gente tiver, algumas, teve muita gente, certas pessoas ali que fizeram tudo de graça, não te levarem dinheiro e tudo. Foi quase 10 mil dólares para o Lifespan. Faltavam uns trocos e a Maria José tomou conta daquilo. Lifespan Cancer Institute, que é Instituto. mais,
que é aquilo que nos custa, porque todos nós sabemos quando a gente, quantas pessoas temos perdido para esta doença. Quando a gente teve aquele nome, arrepiamos. Yeah. Aquilo, há uns que se safem e outros que não. Aquela que a minha irmã teve, que está, dá. E um dia cheguei à casa dele e disse, ah, já tenho 94% curado. E disse, uau, e teve a boa vida. Que está, dá. Aquilo, naquele lugar, aquela doença é muito difícil de escapar. Não há ninguém que escapa. Abel, esse evento que mais do que tudo uniu pessoas, o facto de eles estarem todos juntos a prestar uma homenagem ao Tony e a ti, à vossa família, foi uma demonstração também para mim de união. Para além de terem feito a homenagem, foi também nós podermos ver no mesmo espaço, sentados todos à mesma mesa, aquele sentimento de amizade e de união e de estarmos todos juntos. Foi o que admirei demais. Eu não esperava tanto. Pega neste sentimento e naquilo que aconteceu. Como é que tu vês o futuro do fado aqui na nossa comunidade? Eu vou-te dizer o sentimento que eu tenho. Nós temos que ser um bocadinho realistas. Em termos de guitarristas, principalmente aqui na nossa área, nós contamos pelos dedos. Temos falta. E aquilo não é um instrumento que é muito fácil de tocar, aquilo é um instrumento difícil. O que é que tu sentes que se podia fazer para incentivar mais a participação ou descobrir mais pessoas que possam ter este dom e que possam vir a reforçar essa equipa de guitarristas? Vai ser difícil, porque meu irmão tinha 3 ou 4 alunos e chegou um ponto que a gente, isto é muito trabalho. É muito trabalho, isso é querido. Isto não é um instrumento muito fácil de tocar. Mas o instrumento, para mim, aquele é o instrumento mais lento que existe, a guitarra portuguesa. Aquele é o instrumento, para mim, o instrumento mais lento que existe. Não é lento em sua formação, mas o tocar. Aquele é o instrumento tão lento. E quem é que toca? Os portugueses é que tocam aquele instrumento. E acompanhamos. Mas há certa gente, crianças aqui, rapazes novos, não querem ter o trabalho de... Meu irmão tocava todos os dias, 1 hora ou 2. E não, mas eu. Porque eu tenho que mexer os dedos, que aquilo é um instrumento difícil. Às vezes tinha, como já disse, tinha 2, 3 alunos. Chegava a um ponto, já não tenho tempo para isso. E agora, qual é o nosso futuro? O que estamos aqui? Não tenho a mínima ideia. Fica aqui esse desafio ao futuro de haver pessoas que nos possam estar a ouvir. Tenho tanta pena. É ouvir, a ver, que nos possam vir a apoiar e a reforçar, porque todos nós precisamos do fado para viver. O fado é uma coisa, uma música tão linda, quem é que produziu aquela música? Foi os portugueses. Veio de Portugal. Eu penso, mas quem é que toca aquilo? Somos nós portugueses é que tocamos aquela música. Aquilo é que, para mim, aquilo é a música mais linda. A guitarra portuguesa é o instrumento mais lindo para mim. Não falta violas, não falta bandolins, mas guitarra portuguesa, para mim, aquilo é a coisa mais linda que existe. E quem toca nela e que sabe tocar, é a música mais linda para mim. E para ti? Lá. E para muitos. E para muitos, queijo, todos os meus colegas. Por isso é que terminamos aqui o nosso conta-me com esta música de fundo, com esta guitarra portuguesa a tocar, para nos relembrarmos do nosso querido amigo,
para agradecer ao Abel e agradecer à família Lima, tudo o que vocês sempre fizeram pela nossa comunidade, por todos aqueles momentos que, graças a Deus, nunca souberam dizer que não. Nunca. Estavam sempre prontos. Ainda está. Ainda está. Agora sou metade. É, mas ainda estás. E obrigado, Abel, por dar continuidade àquilo que vocês sempre fizeram. Quando precisarem, sempre às horas, estou aqui para... Quando eu puder fazer alguma coisa, estou cá. Estás cá. E o que já não está, a muitos, eu acredito que não tiveram oportunidade de o dizer pessoalmente, talvez tenham perdido também algumas oportunidades de o agradecer e de dizer obrigado ao Tony, mas ele sabe o quanto nós agradecemos, e dizer que ele está sempre presente no nosso coração e no nosso pensamento. Obrigado igualmente.